Epistole Beati Pauli Apostoli ad Corinthios Fratres, sic nos est sis in me tomo ut ministros Christi
et dispensatoris mysteriorum Deis. Erit in me peade. Mesmo desde Jesus do socorro, então também entra em ação, até pela contramão, mesmo se alguém guarda, que não veja o incêndio, tempo de proibir. Assim, o serviço do socorro, na valência transcrito em leis particulares para cumprirem a lei mais alta do bem comum, o qual o nosso caso é a salvação das almas. A suprema lei da Igreja. É o que estamos procurando fazer na ocorrência desse grande incêndio que se instalou na Santa Igreja desde o último concílio. Estamos sendo forçados a, na aparência, transgredir certas leis particulares de nossas autoridades, pois estas não veem ou não querem ver a crise e julgam tudo normal, como um daltônico, para quem as labaredas de um incêndio lhe pareçam variadas expressões de verdes paisagens. Contamos com as bênçãos de Deus e a especial proteção de Nossa Senhora para continuarmos nosso apostolado em socorro das almas em grave perigo de se perderem. A certeza de que cedo ou tarde, quer vejamos, quer não, a crise passará e os apóstolos vão reconhecer que as atividades excepcionais da tradição foram providenciais, a semelhança de casos ocorridos em épocas de crise no passado da Igreja. Deus, para cumprir a lei máxima na Igreja, a da salvação das almas, e procedemos desta maneira, estamos agora, sacramentando a nosso Deus diáconos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abjetam, homens e ordinários santos. Cristo, em Cristo, Pater, et Dominus, Dominus, Tinius, Gantiel, Dei Gratia Episcopus, sub excommunicationis pena praetipit et mandat omnibus et singulis, pro suscipiendis ordinibus ic presentibus, nec quis forsa meorum regularis, autalias aiure, vela omnin excommunicatus. Accedat in ordinari sunt ad ordine presbiteratus. Marcus Antonius Gheio Areias. Rafael Lugão de Carvalho.
accessit et estio et testifico ipsos dignos esse ad uius omnes officii. Deus,
salve nós, que és o final de Deus na terra. Et subios famosuoso, benedicione aos Santos Espíritos, et gracias a xerotáveis em poder e Espírito Teu. De proche, humilitatis aspectibus, oferimus, consecrentius, perpétua modelis intrui, da cidade consecuaris, et redome no nosso Jesus Cristo Cristo, da equilíbrio da terrena comunitate, Espírito e Espírito Santo de Deus. Casula é o alimento próprio para a celebração da Santa Missa. Por enquanto a casula está dobrada, pois o padre ainda não recebeu explicitamente o poder de perdoar os pecados. Isso vai acontecer com a nova missa. Acho que o mundo, como ele é, o suave mestre,
que todos sejam sempre. Acho que o veste não se achou do cabelo. Pelo que eu quero que você tenha de tudo. Pode ser estresse que tem em Deus. Está a ver se te libertar. É top, espero que eu. Em seguida, o bispo reza uma oração pedida a Deus que conceda aos ordenandos as virtudes necessárias ao Pai. Amen.
penetrar no maior sacerdote, no cálice com vinho e um pouco de água, e a plateia com a hóstia. Acho que quando está a fé é sacrifício de Deus, estás para cheirar a área, tanto ao vinho neste concordante que vocês adoram. Vá poder celebrar a Santa Missa, tanto pelos vivos como pelos mortos. Os padres se dirigem às suas mães para que elas lhes desatem as mãos recentemente ungidas com a dos olhos. O Deus sacerdote purifica as mãos e a Santa Missa continua. Agora deu o canto do Aleluia, interrompido, pois gradual. Quinto decimo imperi Tiberi Cesaris, procurante Poncio, Pilato Iudea, Tetrarca Altium Galilei Herodes. Ei, onde está o Salvador Eterno? O Senhor Branche, seu bispo da Guarda de Diário de Sal, Evangelho, e vai entoar o verbo, que nós vamos acompanhar no folheto Dóbis, página 2.
Nós vamos permanecer em silêncio para que os meus sacerdotes possam acompanhar com o bispo as orações próprias. Particularmente a sua preparação para a Santa Comunhão. Haverá quatro sacerdotes da Santa Comunhão. Dona Jesus Cristo, multiplicada a paz, glória de nosso Deus, multiplicada a fé, santificada a salada de Bom Manhã. Vamos, Dona Nossa Jesus Cristo, buscada a Bom Manhã, vida da terra, amém. Glória ao nosso Grande. E a seguir dos nossos irmãos. Confiteor de onipotente, beato magis in divino, beato inter arcangelo, beato ioni baptista, santis apóstolos, pedro e paulo, homens santificados,
Mea culpa, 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 esse recitado ao credo é um pouquinho que é sobre a acidência que eu li explicitamente. Começa a obediência do padre ao bispo, aos seus sucessores. Gosto da massa. Toda a consciência dos adultos, por muitas impressões de Deus, agradeço pela atenção. O bispo dá uma bênção e faz uma advertência aos nossos sacerdotes, mostrando-lhes a grandeza dos mistérios que não celebraram. Quatro atitudes tecnológicas e sete espirituais antes. Onde a voz, o vinho do gênero, só tinha os risos e ordem, que a hóstia, a concentração, a reflexão, é de domínio. Antes de deixar a palavra dos sacerdotes e dos fisicatas, que nos perguntaram a chamada comissão, pelo visto, bem um momento assim, lá diz, é tudo e é tudo certinho. E a gente com a voz, o que se disse, bem, que tem de nove e meses, só chega ao caminho. E a verdade é que acaba de ser nosso diante, com pecados e ágil, que a gente chama de esporte ali, com o que a gente chama,
czujesz obraz głowy wyrównia się głosy głowy. Agora você continua no comunhão. Oração da comunhão. Thank you.
Sempre o coração de Jesus, na quadra o coração de Maria, de São Miguel, São José. Amém. Meu querido Israel, que abençoe, que protege, santifique, que faça um Padre de Deus toda a vida, do coração de Jesus, do coração de Maria. Intercessione Sante Beate Maria Sempre Virginis, Sante Joseph, Sante Iones Battista Maria Vianney, Sante Teresie, Iesu Infante, et Omnibus Santis, Benedictione Omnipotentis, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus, descende super vos et maniat semper. Para o seminário. E por isso eu agradeço também
a nossa própria palavra, o nosso Pai, o Deus aqui presente. E por fim, quero agradecer a atenção de todos e pedir desculpas pelas minhas emoções de velho, mas que diante de um acontecimento tão grandioso para mim, que é mais do que justificado. Louvado seja o nosso Deus. Quero agradecer particularmente ao Monsenhor Francisco, que tanto fez pela minha família, e segundo o Padre Paulo agora, que tudo fez com a ordenação do Rafael. E agradecer a todos os padres da Imaculada do Coração de Maria, de São João Batista de Bahia e Vianney, e os padres do Seminário do Redentor Argentina, e todas as pessoas que colaboraram com essa ordenação do meu filho. Eu quero pedir que hoje é um dia muito especial para mim, porque eu perdi um filho com 34 anos e ele hoje está fazendo aniversário de morte. Então, eu perdi um filho, mas estou ganhando essa alegria hoje de ter um filho sacerdote que vai rezar muito pela minha família e por todos nós. Deus quiser, meu filho vai ser um santo sacerdote. E eu não vou falar mais porque estou muito emocionada. Agradeço a todos. Nós queremos essa oportunidade. É que com Jesus, vamos dizer assim, está em festa. Eu tenho a impressão que a primeira vez que na cidade de Jesus se faz uma festa religiosa de tamanha importância. Aqui hoje foram enterrados dois padres, Gabriel, Julião, nosso conterrâneo, e Marco Antônio, o padre. Como é importante para uma cidade ter uma festa tão bonita. E bom Jesus é grato aos senhores. Grato ao senhor bispo por ter vindo a Bom Jesus para fazer a ordenação desses dois jovens padres. Muito obrigado, felicidade para todos. Bom presidente, senhor bispo, caros padres, visitantes, amigos, padre de Guilherme, em nome da Seminário da Argentina, que ganhou, que escolheu, pedindo que representasse o seminário e a fraternidade São Pio X, aos neo-sacerdotes, a todos os amigos e fiéis. Não vou fazer discurso, eu quero só agradecer, porque senão poderia empanar tão bons, boas palavras que nós acabamos de ouvir de todos e souberam muito bem precisar dessa data tão importante. E principalmente agradecer muito ao padre Eduardo. Eu, quando fui ordenado, passei um mês em Consumo, depois fui para Pago. O padre Eduardo tinha sido meu professor de eloquência sacra, e embora ele fale que está emocionado, mas não é só mais velho, eu me considero tão velho, mas também estou bem emocionado. E queria agradecer de ter, portanto, ele aqui. Não podemos deixar de agradecer a Deus nosso Senhor. São duas paróquias que agora, né, com toda alegria, tem mais um padre. E eu tive uma ideia, lembrando Santo Antônio do Menino Jesus no braço. Né? Está lá, Santo Antônio abençoando a sua paróquia e o bom Jesus também os abençoando. E assim, mais dois sacerdotes de duas paróquias para trabalhar para a sua igreja, para trabalhar pelas almas, pela glória de Deus nosso Senhor. E por isso nós devemos estar mais ainda dispostos a dar tudo que pudermos. Diz lá, a invitação de Cristo, depois de termos feito tudo, devemos julgar-nos servos inúteis. Então, vamos nos esforçar, vamos procurar trabalhar para o nosso Senhor. E quero agradecer muito a todos e pedir a Deus nosso Senhor que nos recompense. Deus e Pai. A nossa luta continua.
Vamos trabalhar para daqui a 5 anos, Padre Paulo, para inaugurar a nossa igreja. Daqui a 3 anos. Então, daqui a 3 anos, nós vamos inaugurar. Vai ter outra festa bonita como essa. Por isso, nós temos que trabalhar bastante.